E aí pessoal, beleza? Dando continuidade aqui aos vídeos de Quackshot. Fala do México agora. Chega lá em forma da pirâmide. Donald, você não sabe que você precisa de uma chave especial para poder entrar nessas ruínas? Um grupo de exploradores retornaram para Duckburg com ela. Nada de chave. Chave do. Diz assim. Obrigado, do senhorita, disse o Donald. Então daqui a gente vai voltar para. Então beleza. Daqui a gente vai fazer no próximo vídeo então a Duckburg, segunda parte. Valeu por ter assistido e até lá.